Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio de TopCraft, nossa linda amada série de Minecraft Survivor no Minecraft 1.17. Ué, esse aqui não tava aqui antes não. Enfim, no vídeo de hoje é o grande dia. Hoje é o dia no qual nosso grande plano entra em ação e vamos ficar cada vez mais perto de derrubar o Apu. Bom, vamos torcer pra que tudo dê certo, né? Mas eu não vou mentir não, que eu vou sentir falta da minha selinha. É mó paz aqui, Não, é, tá de boa. Então, já que hoje vai ser um dia bem louco, eu gostaria de pedir antes do vídeo começar pra todo mundo, deixa o gostei no vídeo, se inscreve no canal. E um recado bem importante antes de qualquer coisa, é que literalmente todo mundo é amigo, não se esqueçam disso, acima de todo mundo, fora do RP, literalmente todo mundo aqui é muito amigo. Então, por favor, não dê hate em ninguém. Se possível, na realidade, vai no canal de todo mundo e comenta, tipo, que RP da hora, tô amando, sei lá o quê. Comenta alguma coisa positiva pra deixar o dia de todo mundo melhor. E aproveita e se inscreve no canal, principalmente no meu, porque estamos quase chegando a 700 mil inscritos. Então, faz a boa aí pro mano Lajota. Enfim, voltando aqui pra nossas coisas aqui de Lajota Cadeias. A qualquer momento, a minha amiga Nogar vai aparecer aqui e eu tenho que falar pra ela só pra ela encontrar o Jazz e confiar nele. Então, vamos esperar isso aí acontecer. Vamos ver o que esse senhor detento quer comigo. Tô chegando! Alô! Oi, amigo! Oi, tudo bom, amiga? Bom dia! Oi, bom dia! Tá, desembucha, vai. O que eu tenho que fazer? Hoje é o dia. Tá, bom, primeiramente, eu acho que eu fiquei te devendo um pouco de explicação, né? O plano de agora é literalmente que vai me tirar da cadeia e vai fazer a gente ganhar mais espaço na cidade e mais poder. Assim, podendo fazer cada vez mais o reinado abusivo do Apu cair e a gente ter mais controle sobre a cidade, que no futuro, e sempre foi na realidade o nosso plano, é só o bem. Você lembra disso, né? Ah, tá, mas isso é um plano de fuga? Como é que o plano de fuga é do bem? Tá, desculpa, eu não entendi. Por causa que eu fui preso injustamente e eu vou me aproveitar dessa falha dele pra eu conseguir mais poder, porque assim, ele me prendeu sem respeitar nenhuma lei. E, bom, seria interessante se eu tivesse poder de criar alguma lei. Assim ia ficar um pouquinho mais seguro pra todo mundo, cidade, você não concorda? Concordo. Então, tamo indo nesse caminho. Mas, enfim, o que eu preciso é o seguinte. Se você olhar ali bem pela janela, a entrada do jornal ali, ó, tá vendo? Bem lado do carro. Então, bem ali é uma parte que eu consigo ver daqui. Vem pra cá, eu tenho que falar baixo daqui. Não, relaxa, não escuta, tem um chão. O chão ali concreto pra não cavar pra baixo. Eu preciso que você vá ali, encontre o Jazz e ele vai te pedir pra fazer uma coisa. A princípio, você não vai gostar. Eu preciso que você vá e faça essa coisa sem questionar, tá bom? Depois que você fizer... Eu não vou gostar, eu tô com medo, amigo. Miga, confia. Depois que tu fizer, vai embora, vai pra casa e fica de boas. Só que eu tenho que falar uma coisa. Meio que é um pouco arriscado o que tu vai fazer. Então, depois que tu fizer isso, acho que a gente devia dar uma boa conversada. Tá. Depois eu explico, tá? Eu posso contar com você nesse dia? Você jura que isso é pro seu bem, né? É o motivo de eu sair e a gente conseguir isso. Não tem nenhum plano maléfico por trás. É literalmente coisas do bem. Eu tô sempre disposto a contar tudo com detalhes depois que eu sair daqui. Tá bom, eu confio em você, amigo. E eu vou fazer isso, então. Tá. E lembre-se, você não vai gostar, mas é por uma causa boa, tá bom? Tá bom? Tá bom. Tchau, amigo. Boa sorte. Tchau, amigo. Tá, falamos com a Nogal, tudo certo por enquanto, agora é só esperar o dia chegar. Coisa que não deve demorar porque eu vi ele na rua, então vamos ter boa esperança. LG! Opa, tá aí, filho. Tudo bom, mano? Como você tá? É, lógico que você tá aí, né? Não é como se fosse, né? Sai daí. Sem piadinha, sem piadinha. Mó pai, não. Oi, Marcelo aqui, mó pai. Tem um quadro personalizado agora. Não, vai no outro cantinho ali pra você ver também. Eu tenho uma TV, tenho uma bancada, tenho um tapete. Eu tô mó paz aqui, Jess. Mas calma, você em breve vai sair da sua paz, porque... Pera. O quê? A foca não tá aqui perto, tá tranquilo. A primeira parte do plano deu certo. Assim que o sol tiver ao meio-dia, a pino, em cima do céu, o Elcor vai vir conversar com você. E ele tem só o poder de advocacia dele pra tirar daqui. Perfeito. Nossa, ainda bem que você conseguiu. Eu tava com medo que não desse certo. Tá, eu desenrolei a outra parte. YouTuber? Você conseguiu um YouTuber pra gente? Consegui. Pode ficar tranquilo. Mano, essa é a parte mais difícil que eu tava com mais medo, velho. Não, pode ficar tranquilo. Ó, você vai na frente do Jornal do Delete. Mesma hora, quando o sol estiver lá no meio, tu vai pra lá. Tu vai lá, na frente do Jornal do Delete vai ter uma pessoa e ela é da Bigodes. Eu não tenho certeza se eu já te contei pra ela que você é da Bigodes, então você pode falar que você é ou que não, vai de tu. Mas eu já falei pra ela confiar em você, daí você instruir a fazer aquilo, tá bom? Você tá falando da Nogal, não tá? Sim. Sabia. Eu sou um bom detetive, cara. Então, beleza, tá? Eu acho que o sol vai subir já, então é melhor dar o fora do que
aqui o quanto antes. Tá bom, vai lá, conto com você, hein. Alô? Tá, falamos com o Jazz, tudo perfeito. Então, em breve, o Elkin vai aparecer aqui pra resolver a nossa parte, que é o bagulho de enrolar lá que eu conversei no último vídeo. E ele vai se encontrar com a Nogal pra fazer tudo. Tá dando tudo certo por enquanto. Vamos torcer pra que continue assim. Ó, gente, o Jazz e a Nogal já tá conversando. Significa que o Elkin deve estar bem perto. Tá, isso é bom. Tomara que dê certo ali, meu Deus do céu. Ô, LG. Tá, Elkinho. Bom dia, mano. Você falou com aquela pessoa? Deu tudo certo? Falei. Vim aqui no horário marcado. Inclusive, dá pra ver daqui que ele e a Nogal estão conversando lá fora. Eles acabaram de conversar, pelo jeito. Já estão saindo, devem estar combinando alguma coisa. Tá, isso é bom. É o seguinte, a partir de agora é a hora que a gente precisa de ganhar tempo e provar que eu tô aqui. Pra ninguém suspeitar da gente. Então, o que a gente faz agora é o seguinte. Você chama o Foca, pede pra ele arrumar um local pra gente conversar. E que ele fique perto supervisionando. A gente enrola, fala tudo que der, o que for possível, só pra enrolar ele e ter ele de testemunha, fechou? Beleza. Ó, inclusive, eu tô com o habeas corpus pra te liberar. A gente pode falar sobre isso pra enrolar o Foca. Tá, beleza. Mas é bom que eu só saia depois que tudo acontecer, fechou? Tá bom. Eu vou ficar enrolando, hein? Na hora que eu for sair, eu dou um sinal, mas eu acho que eu vou esperar o Apu vir aqui, mas... Tá bom, bravo, eu vou chamar o Foca. Você acha que se eu socar a parede e gritar, ele sobe? Acho que ele vai ficar preocupado, acho que dá pra você descer normal. Desce normal, beleza. Opa, pode... Foca, tudo bom? Opa, e LG, tudo bem? Bom, não sei se você percebeu, mas você não trouxe os equipamentos que eu pedi, daí o pessoal trouxe, ó, aqui, ó. Mó paz. Caraca, velho, o cara tá numa estadia mesmo, tá de férias, né? Ah, se você não trouxe nenhum banheiro pra mim, eu dei um jeito, né? Caraca, velho, tá melhor que a minha casa. É, mas você deixou o pessoal trazer os itens, o pessoal literalmente passou e você revistou, então não sei o que você tá reclamando. Enfim, Elkinho, eu tô aqui com você e tal, pra conversar sobre tudo, e o Foca tá presente aqui, eu queria aproveitar e só fazer uma pergunta pra ele mesmo aqui, que você que é o juiz presenciar, né? Por que eu fui preso mesmo? Até onde eu sei, eu simplesmente recebi ordem de te prender. Ah, então você sabe o motivo, né? Não, só isso. Você ouviu, né, senhor juiz? Eu recebi uma ordem aí, velho. Ah, só pra lembrar. Foca, mesmo. Você se incomodaria, no caso, o LG vai ter que ser julgado. Você sabe que isso não vai ficar desse jeito, né? Você tem algum problema em falar isso no tribunal? Tenho. Tenho um pouquinho. Tá bom. Tá, mas bom. Não, só pra lembrar alguma coisa, você leu meu direito? Você me ofereceu um telefonema? Lembrei. Você trouxe um banheiro pra mim ou só deixou numa cama? Você trouxe comida em algum momento ou o pessoal teve que me trazer? Tu quer mais do que uma cama? Ah, não. Aí tu já quer estar no hotel, velho. Eu acho que geralmente, no mínimo, tem que ter um banheiro, uma cama, acesso à luz do dia e comida, né? Não receber comida de admiradores, amigos. Não, banho de sol pra quê, velho? Aqui na cadeia não tem isso daí. Olha como ele tá branquinho, Foca. Eu tô pensando palmito, eu tô pensando você, Foca. Não tem, a cadeia é simples, pô, porque umas certas pessoas não liberaram a verba, como é que eu vou fazer? Tirar do meu bolso? Não vou. Então, tá tenso, velho, tá tenso. É, tá faltando um pouco de lei na cidade, né? É, então. Também acho, viu, porque prender uma pessoa assim como prender o LG sem motivo, tá meio estranho isso, Foca, eu vou falar pra você. Eu só tô aqui pra cumprir ordem, Sei. Tá bom. É. A questão é o seguinte, Foca, visitas controladas, certo? Sem banho de sol, estrutura da cela ruim, tá bom? Tudo isso. Ah, e outra coisa. Ele nunca me alimentou, tá? Tive que pedir pro pessoal trazer comida. Pois é. Olha, Fox, tá errado. Um detalhe. Não precisa reclamar comigo. Reclamo perfeito. O prefeito que tá lutando isso aí. A gente vai reclamar. Tu é cúmplice disso? Nunca denunciou? Não, eu sou um mero trabalhador assalariado. Tu nunca denunciou. Tu faz parte. Tu nunca denunciou. Você tá compactuando com o negócio. Cúmplice, hein? É cúmplice. É um cúmplice. Não, sou não. Confundi o código. Foca, mas é sério, ó. Presta atenção. Você já deixou claro que você nem sabe por que você prendeu o LG. O cara é réu primário. Ele já fez alguma coisa errada em Top City? Você tem alguma coisa contra ele pra deixar ele aqui? Eu? Ué, eu não tenho, mas tem certas pessoas que têm, né? Tá, tudo bem, mas essas coisas têm justificativa legal? E eu não sei, eu não entendo de direito, eu só tô aqui pra prender. Como não? Você é um delegado. Eu só tô aqui pra ir prender as pessoas. Tá, tudo bem. Eu soube que tem uma sala de reunião aqui na cadeia, a gente pode ir nela? A sala do delegado. Pode fazer reunião lá. Então vamos, se não for incômodo. Vamos lá. Pode sair da minha cela, deixa. Tá, gente, ó, vem. É lá na minha sala, lá embaixo. Tá bom. Tá difícil aí? Aí, pronto. Tô resolvido aqui. Ó, vem por aqui. Eita. Aqui na minha sala, ó. Tô passando. LG? Opa, Jess, tudo bom, mano? Opa. Calma. O que tá acontecendo? Eu tô transferindo a LG pra ele conversar com o senhor Elko. Será que eu
posso dar uma palavrinha rápida aqui dentro da delegacia mesmo com o RG. Prometo bem. Que vai ser rápido, prometo. Tá, tá, tudo bem, tudo bem. Se quiser, pode ser até aqui dentro aqui, ó, dessa sala aqui. Que ah, pode usar a minha sala aqui, ó, que é mais... Ah, beleza, tranquilo. Beleza. É rapidinho, é rapidinho, rapidinho. Tá, rapidinho, tá, okay. Gente, só uma segunda. Eu conversei com a Nogal, eu até revelei pra ela que eu sou um bigode e ela vai fazer o trabalho pra gente. Ela já tem a máscara, então tá safe, ela vai fazer alguma trollagem pra chamar a atenção da Apu e no momento que ela fizer, ela vai me avisar e aí eu vou chamar o Apu e fazer ele ver essa trollagem. Tá, perfeito. Da minha parte, eu já consegui desenrolar tudo também. Eu já tô aqui com o Elquinho, estamos fazendo o álibi junto com o Foca. Então é só tu agir a tua parte do plano enganando o Apu e tudo vai se concretizar da melhor forma possível. Então, até agora tá indo tudo certo. Isso é bom, né? Não, tá indo tudo certo. Agora eu só preciso arrumar um motivo pra poder fazer um passeio com a Apu, se é que você me entende. Mas sim, pode deixar que eu vou pensar numa ideia, já tem alguma coisa na minha cabeça aqui. Eu vou conseguir fazer isso, tá? Não se preocupa. Eu vou chamar a atenção do Apu de alguma forma. A gente vai dar uma passeada, ele sim, vai ver o ataque do Coelho Dourado e vai perceber que não pode ser você, porque você tá preso. É, uma boa. Aliás, depois que vocês olharem o incidente, tipo, alguma coisa, se quiser jogar uma, tipo, vai ver se o LG tá, vai ver se foi o LG, algo do tipo, daí como eu vou estar preso, vou ter o álibi, daí ele vai ficar, tipo, de cara fechada, sabe? Beleza. Eu vou dar uma alfinetada nele, não se preocupa. Agora, vai lá, se junta com os meninos e eu vou fazer o resto do trabalho. Falou, beleza, falou. Conto contigo, mano. Valeu. Valeu, gente. Obrigado aí, beleza, por ter dado esse tempo aí. Valeu. Falou, Jess. Tchau. Tchau. Ô, Foca, você tá precisando melhorar os recursos aqui dessa sala também, hein? Tá muito sem infraestrutura. Eu avisei, mano, eu avisei, velho. O prefeito não passa recurso pra mim. Por isso que não tem como dar comida, dar recursos básicos aí pros presos, velho. Eu tô de mãos atadas aqui, mano. Mano, eu vou mandar o papo. Eu vou mandar o papo. Ah. Ele virou prefeito à força. Beleza. A única coisa que ele fez, de verdade mesmo, foi a prefeitura lá, que é a casa dele, nada mais nada menos do que isso, e as suas. E os postes que ele mesmo quebrou, porque ele viu que deu problema. De resto, a única coisa que ele fez foi cobrar diamante dos outros e abusar do poder. Não sei se vocês perceberam esse detalhe aí, mas é o que tá rolando, né? Eu não tenho nada a declarar sobre isso, porque, como vocês sabem, eu sou simplesmente um funcionário público aqui. Então, eu não posso falar mal, senão vai que eu sou demitido. Eu só tô aqui como um simples observador e cumpridor das leis ou dos mandatos dele, entendeu? Sim, uma coisa que eu notei, eu acho que seria interessante comentar até com o juiz por perto, é que eu notei muita, como eu posso dizer, negligência na parte da própria segurança dessa cadeia aqui, nessa verdade, Foca. Sim, tem muitas falhas, Foca. É muito fácil escapar, pra ser sincero. Não, mas calma. Eu entendo que você não tem apoio e tudo mais. E eu vou falar do fundo do coração, tá bom? Tem como eu fugir se eu quiser. Eu não vou fugir, mas se eu quiser, eu tenho como. E eu acho que não é à toa que a própria Yu fugiu. Ela anda aqui num lugar falho. E como você vai fazer o presídio, e você que manda lá, correto ou não? Sim. O presídio tá sob a minha jurisdição lá, porque o apoio é prefeito só de Top City, a ilha fica fora. Tá, então, eu queria me oferecer pra ajudar lá, porque, cara, eu acredito que eu consigo fazer, eu posso revisar e ajudar você a melhorar a segurança de lá, cara, o que tu acha? De forma gratuita, só quero poder ajudar porque eu quero que quando algum bandido seja preso, ele fique lá pra sempre. Um bandido de verdade, não um bandido que nem o LG, porque isso é só Vocês têm certeza disso daí? Porque eu achei meio estranho, o prefeito só me mandar lá prender o LG e tal, e não me falou nada, quero saber se daí, depois que o LG for solto, vai se resolver tudo, porque aí eu posso dar o cargo pra ele lá de chefe de segurança da prisão. Então, como você mesmo disse, o que um ouviu, você falou que lá na jurisdição dele, lá é você que manda, então você decide o que tu quer, eu acredito, né? Interessante. Querendo ou não, eu não cobro pagamento, por causa que literalmente o que eu quero é que quando algum bandido seja preso, ele fique preso. Eu não quero isso que se repita. Inclusive, Foca, se você precisar de um escritório decente, pode contar comigo também. Interessante, realmente eu tô precisando aqui, vocês estão vindo. Eu tô meio que de mãos atadas e tudo mais, mas como tu falou, velho, eu acho que eu vou contratar esses serviços aí, mas tu entende bastante segurança mesmo? Eu me lembro que lá no passado tu me levou pra uma sala super secreta do tempo que eu não tinha virado delegado, então eu sei que tu entende aquela minha base secreta de reunião foi minha base inicial, tanto que eu nem uso ela, eu nem cheguei a terminar o sistema dela. E mesmo assim, ninguém nunca descobriu ela e nem nada do tipo. Então, eu acho que eu sou bom em fazer umas passagens secretas, umas coisas seguras que ninguém vai descobrir ou que ninguém vai quebrar. Pode confiar no LG. Tu confia no LG? Confio plenamente. Sim, confio, pô. Confio. O LG manja dessas coisas de segurança, sim. Pode acreditar. Tanto que o Nofaxo confiava nele piamente, inclusive, pra garantir a segurança do próprio Nofaxo. Mano, é verdade. Mas por que não confia mais? Não. É porque o Nofaxo saiu de férias, né? Então, assim... Ah,
entendeu, entendeu. Não, não, entendi agora. Mas, Foca, não, mas... é sério, essa coisa da segurança da cadeia é muito grave. Até porque, assim, ó, independente da segurança ou não, eu poderia tirar o LG daqui a qualquer momento pelas circunstâncias em que ele foi preso. Só que, assim, vamos deixar a coisa andar, porque, sabe, eu entendo que você tá cumprindo ordens, tá? Eu não quero causar problemas pra você também. Eu tô vendo que você é um cara bom aí, tá meio de mãos atadas com relação ao prefeito. É, infelizmente. Ô, para de escutar a conversa aí, ô, xereta, sai. Foi embora. Ele colocou minha cara aqui na porta. É, velho, esses meus golem de fel aí. Aí, ó, Foca, até o teto da porta é falho, cara. Então. Ó, curioso, saio. Ó, ele sempre vem aqui, não, ele deve estar lendo a placa ali. Ó, tá olhando pra você ainda, Foca. Ah, só não te bato porque eu apanho, hein. Ah, velho, pega, não pode mexer muito com ele, não, velho. Ele é meio estressadinho, esse cara. Mas ele que tá servindo de segurança por enquanto, porque depois que ele entrou aí, tava vigiando bastante, o número de incidentes aqui dentro da delegacia diminui bastante, entendeu? Então eu tô tentando me esforçar com o máximo que eu tenho. Eu tirei do meu bolso pra comprar roupa pra ele. Eu não recebi nada da prefeitura. Caramba, não, realmente, mano. Eu até notei que, tipo, aqui fora agora tá cheio de cachorro, lá no andar que eu tô preso. Tem um cachorro, vocês colocaram os matos e uma câmera lá também. Quer dizer, vocês não colocaram câmera, não sei de nada. Que câmera? Não sei de câmera, não. É. Câmera? Então, câmera, acho que é uma hora boa pra eu ressaltar. Então, como eu falei, eu entendo bem dessas coisas e acredito que vocês estão deixando várias brechas. Eu vi a câmera, Foca, mas... Não, velho, eu disse pra instalar aquele negócio direito, velho, pelo amor de Deus. Pessoal, não consegue nem esconder uma câmera, pelo amor de Deus, tá vendo? Botaram uma folha cheia de buraco na frente, mano. Pelo amor de Deus, eu preciso de ajuda urgente nessa prisão. Mas o bom é que essa prisão, como é coisa temporária e tudo mais, depois vai dar pra fazer tudo isso daí, a melhor segurança possível lá na prisão. Eu acho que a prisão que é o ideal, tá ligado? Pra ficar mais protegido possível. E aliás, ô Elquinho, nesse caso aqui dessa minha prisão mesmo, né? Na hora que a gente for abrir um possível processo, caso chegue a isso, ele é cúmplice, né? O que acontece com ele, então? Se tiver que ir preso, ele vai preso junto? Tirar o LG da cadeia, Foca, eu vou ser bem real com você. Bem direto e reto. É fácil. Não há justificativa pra ele estar preso. O pior é o seguinte, o fato dele ser preso sem justificativa nenhuma, abre um precedente pra que a gente volte, vira a mesa, entendeu? A gente processe o prefeito e eventuais cúmplices também, viu? Não, mas vocês têm que entender uma coisa, a prisão preventiva existe. Não, mas é que assim, preventiva, Foca, em flagrante, vocês não têm flagrante de nada, não, vocês têm que saber porque vocês prenderam ele. A prisão preventiva sem flagrante. Eu só tô cobrindo ordem. Então, mas é que isso acontece quando vocês têm um mandato e ele não emitiu nenhum. Não, mas aí já não é da minha causa, entendeu? Ó, tipo... eu posso fazer uma pergunta bem simples, tá bom? Vamos supor, eu, Pãozinho, contrato a Ayu pra roubar o banco. E eu pego o dinheiro depois que ela rouba. Ou só contrato ela e dá errado o roubo. É só ela que tem que ir presa? Ué. Eu junto e ele tem que ir junto, não tem? É, mas só que aí a gente não tá. Então, mas você fez parte do crime também. Você tem um outro tipo de crime. Poderia ser uma coisa pior, uma coisa mais leve. Mas você fez parte, cara, entendeu? Não, mas eu só tô cumprindo ordens aqui, velho. Se o ela juiz também, eu mandei ela roubar alguém. E ela foi roubar, ué. Pensa comigo, chega um juiz e manda prender alguém e esse alguém é inocente, eu não posso ser preso porque... Então, ele tem esse poder. Entendeu? Não, mas só que aí tem que falar contigo, entendeu? Aí Exatamente, mas aqui no caso, o juiz ele tem o poder disso. O prefeito, ele tem tanto poder quanto eu tenho pra prender alguém. Então, mas só que aí, como eu vou saber disso, entendeu? Como eu vou saber disso? Então é o seguinte, Foca. Se você depor, né, daí você vai deixar bem claro que você não sabia. Quando a gente chegar e questionar isso, porque a gente vai questionar essa prisão, porque não faz sentido, a questão é, você pode falar que você só tava cumprindo ordens, tá? Certo. Dá pra aliviar pro seu lado, mas assim, você também não pode ficar ocultando tudo que o prefeito faz, cara. Assim, tem que ficar claro, você tem que mandar eu não sabia, eu também achei estranho, entendeu? Porque tem que ser realista o negócio. Entendeu. E pra ser sincero, cara, eu não sou muito de cobrar as coisas, mas eu já percebi que você tá disposto a fazer o que é certo, então pra dar uma pequena ajuda, um pequeno empurrãozinho, pensa bem, cara, quantas vezes eu livrei a tua barra de coisas que poderia fazer você ser expulso da cidade. Cara, se você acha que eu ia fazer esse bagulho, se fosse uma coisa ruim. Ué, mas peraí. Pensa comigo, pensa bem. Mas por que o Elco falou que já podia ter tirado, mas por que não
não tirou, velho? Por que não te tirou, velho, com o mandato e tudo mais? Porque eu poderia te libertar. Ah, porque, sinceramente, como você percebeu ali, eu tô até brincando de decorar minha cela. Cara, é todo dia alguém vem me acusar de alguma coisa, alguém vem querer resolver alguma coisa comigo. Ah, cara, você sabe, Foca, a minha vida é extremamente conturbada pelo fato de eu ser dono do parque, ser o LG e ser o dono da Bigodes, cara. Eu passo por muita coisa, Foca. Então, eu peguei essa oportunidade pra aproveitar e tirar os dias de folga, cara. Entendi. E Foca, tem um outro detalhe. Quanto mais tempo o LG ficar preso, mais gente vai descobrir que ele tá preso e mais gente vai se questionar por que ele tá preso. Isso é muito útil pra mostrar que o Apu foi autoritário. Entendeu? Não, mas beleza. Como eu falei, eu só tô aqui pra cumprir. Olha, se for pra tirar, eu solto ele e é isso. Pois bem. No momento certo, eu vou precisar da sua ajuda pra não oferecer nenhum tipo de resistência à soltura do LG, porque eu vou ter justificativas legais. Certo. E eu conto com a sua colaboração num eventual julgamento de pelo menos não defender muito o Apu, porque ele fez coisa errada, Foca. O que a gente quer é que você seja honesto, fale a verdade mesmo, entendeu? Eu vou falar tudo o que aconteceu no dia, então. Beleza. Até onde eu tava. Você chegou na minha, você olhou nos meus olhos. No momento que você mais precisava, você falou pra mim que você gostava da cidade acima de tudo, igual eu. Então, faz isso pela cidade. Sim. Eu vou dar o meu veredito lá, meu testemunho que, de tudo que aconteceu no dia. Não vou omitir nada. Beleza. Tá ótimo, então. Eu vou contar com isso, então. Perfeito. Bom, eu acredito que tá tudo dando certo. Acho que sim. Acho que estamos alinhados, né, Foca? Aliás, tá ficando meio tarde. Vocês podem me acompanhar até minha cela? Uhum. Tá bom. Vai lá. Vamos lá. Acho que a gente já conversou bastante. Ó, chegamos na cela mais chique que existe no mundo. Minha cela é boa, né? É, se o juiz permitiu, né, tudo que tem aí dentro, então não tem por que eu intervir. Nada que ameace a segurança ou coisa do tipo, então eu acho que tá tudo bem. Como você já percebeu, mesmo que tivesse, eu não tenho interesse em fugir, né? Exato. O que tá acontecendo, Apu? Calma, eu preciso checar uma coisa aqui, Jess. Calma, não é possível, véi. Ah, então é isso, LG. Tchau, Foca, tchau. Pera, calma, Foca, tu tava aqui o tempo todo? Ui, é festa. Sempre, tu faz horas aqui já. Eu tava conversando com a LG aqui, faz um tempão aí, Foca. Aham, o que foi que aconteceu, véi? Vocês vieram me soltar? Tá bem, mano. Não, calma. Galera, esquenta não. Ah, achei que ia me soltar. Ué? Fiquei confuso. Também, o Apu, mó cara de paisagem aí, saiu sem falar nada. Louco, né? Então aí, gente. Tchau, vou descansar, tá bom? Calma, Apu, você saiu correndo, mano. O que você tem, velho? Jess, não faz sentido, mano. Quê? Não faz sentido. Eu prendi o LG achando que ele era o coelho dourado, Jess. Como você deu as provas, mas... Mó paz, não falei, mano? Não falei. Tá tudo certo, mano. Tá tudo certo, Apu. Vê que louco, significa que o plano deu totalmente certo, mano. Deu tudo como eu queria. Funcionou. Eu não falei. Agora, a qualquer momento, o Jazz ou alguma outra pessoa vem fazer a confirmação. Amanhã eu falo com o Calquinho e dá tudo certo. Enfim, vamos só esperar o Jazz agora. LG, você tá sozinho aí? Tô. Mano, deu certo. Deu certo, né, mano? Ele tava louco. O que você fez? O que você conseguiu fazer? Mano, a Nogal fez uma máscara de coelho na estátua dele, velho. Nem ferrando. E deu certo mesmo? Tá tudo certo, velho. Tá, o Will é o Cor, já vai te ajudar? Sim, eu vou. Eu combinei com ele já, falei com ele. Amanhã ele vem, me solta. E daí a gente vai lá e abre processo com a Apu, resolve tudo no julgamento. Vai dar bom. Que da hora, mano. Vem pro julgamento pra tu assistir também se quiser. Cara, vai dar bom. Vai ser um prazer. Mano, muito obrigado de verdade. Eu sei que isso limpou a barra dos dois, mas obrigado de verdade mesmo. Sem você não ia ser possível. Cara, eu sou um Bigodes, então foi uma honra. Eu tô de Watson aqui, mas você sabe, eu sou um Bigodes. Não, relaxa. Então, beleza, LG. Eu vou dar o fora aqui pra não levantar suspeita. E agora é a queda do Apu, cara. A gente se vê lá fora, Jess. Tchau, mano. Boa noite. Alô, cara. Realmente, agora é a parte que a gente vai lá no Alquinho, sai da cadeia e abre o processo contra o Apu. É o famoso, né? Se a gente vai ter que negociar alguma coisa no tribunal, eu só vou negociar se eu tiver com a vantagem. E eu tô com a vantagem. Agora sim o bagulho vai ficar louco. Enfim, espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei. Se inscreve no canal. Vejo vocês amanhã. E é isso, é nóis. Falou e... Opa!